sushi. É, gente, depois de 500 km rodado, estamos chegando em casa novamente. Estou carregando aí umas motinhas na carroceria. Vou buscar longe, porque essa greve aí dos caminhoneiros aí, as motos que já vendi, não chegou. Então vou buscar aí de longe aí. Anda um pouquinho na boleia comigo aí. Tá chovendo. Chora um pouco, para. Chuva de manga, né? Verão, sabe como é que é, né? O caminhão a gente encontra. É isso aí. Galera, desde já aí, vou agradecendo a todos vocês aí que estão inscritos no canal. Muito obrigado a quem está se inscrevendo aí, quem está comentando, quem está deixando um like aí. Muito obrigado mesmo, valeu. É, desculpa a minha ausência aí. Tá faltando vídeos, views aí e tal. Aqueles meus amigos que assistiram os vídeos, que eu não tô assistindo mais. Desculpa aí, é correria mesmo. Hoje é sábado, ó. Já estamos caminhando para 5 horas da tarde. Ó, o painel lá pode mostrar, ó. 5:05 da tarde, certo? Eu ainda tô na estrada, ainda viajando, né? Então vou entregar essas motos ainda. Tá no sabadão, então quer dizer, tá bem corrido. O serviço, eu não paro, mas é pouco tempo que eu tenho aí pra ficar de boa aí com a família. Então quase não tá tendo tempo de eu poder gravar os vídeos, de eu assistir os vídeos. Mas sempre quando tô tendo um tempinho, né, na empresa, ou mesmo aí em casa, aí eu dou um jeito de assistir um pouco os vídeos, né? Toma chuva. Tava escutando uma musiquinha aqui, mas resolvi baixar pra gravar esse videozinho aí. Bem devagarzinho, estamos aí a 65 km por hora. Tô com as motos lá atrás, sempre olhando, sempre cuidando. Eu tô com duas motos na carroceria da caminhoneta. E mais duas motos na carretinha, né? Trazendo quatro motos. É pra trazendo mais, né? Trazendo só quatro. Galera, eu vou encerrar por aqui. Valeu a todos vocês aí, muito obrigado. Obrigado aí por estar junto com a gente aí, tá? Até o próximo vídeo. Valeu, um abraço, fui!